Alice tem uma coleção de miniaturas de animais pré-históricos. Dispondo-as em grupos de 5, sobram 2. Dispondo-as em grupos de 9, sobram 1. Determine a quantidade de miniaturas, sabendo que são menos de 50. Bom, ela tem menos de 50 miniaturas. Então, se ela dispõe em grupos de 5, por exemplo, ficar 1, 2, 3, 4, 5, ela fecha aqui um grupo. Vamos supor que ela tenha mais de 5. 2, 3, 4, 5. Fecha outro grupo. E no final sobram 2. Bom, eu não sei quantos grupos de 5 que ela tem, mas é alguma coisa assim. Ou seja, tem, fecha 2 grupos de 5, sobra 2. Ou 3 grupos de 5, sobra 2. Vai sobrar 2. Ou seja, imaginando aqui os múltiplos de 5, eu tenho 0, eu tenho 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Qual o total de peças que eu preciso ter para que em grupos de 5 sobrem 2? Bom, se eu somo mais 2, isso aqui, ó, 7. Se eu tenho 7 peças, eu vou formar um grupo de 5 e sobra 2, não é isso? Se eu tenho 12 peças, eu vou ter 2 grupos de 5 e sobram 2. E assim vai somando 2, ó. 17, 22, 27, 32, 37, 42, 47, 52 eu não vou colocar porque eu sei que não dá 52. Então veja, ela pode ter qualquer uma dessas respostas aqui, ó. Ela pode ter, por exemplo, 12 peças. Eu fecho 2 grupos de 5, sobram 2, tá? Agora tem um outro critério também, que é grupos de 9. Grupos de 9, quem seriam os múltiplos de 9? 0, 9, 18, 27, 36, 45, 54 não vou botar porque passou de 50. Bom, nos grupos de 9 sobra 1. Então, por exemplo, eu posso ter, por exemplo, 10 peças. 10 peças forma um grupo de 9 e sobra 1. 18 mais 1, 19, 27 mais 1, 28, 36 mais 1, 37, 45 mais 1, 46. Bom, a pergunta é: que número atende às duas situações? Ou seja, essa situação do resto 2 para grupos de 5 e essa situação, resto 1 para grupos de 9. Vocês vão ver que o número que aparece nas duas séries aqui é o 37. 37 eu consigo formar. Quatro grupos de 9, dá 36, sobra 1. 37 eu consigo formar 7 grupos de 5 e ainda tem 2, sobram 2. Então a resposta 37.